Vou colocar a manta dentro. That you probably been crying for you. O corpo já tá no lugar. Agora eu vou colocar essa manta térmica aí. Precisamos do isolamento. Um rolo de 10 metros por 1 metro. Excelente para fazer isolamento. Passava só isso. If I stay here just a little bit longer, já tá, if I stay here, won't you listen só e essa porta. To my heart? Já tá com isopor. Vai colocar a manta térmica também. Aí aqui, ó, já colocou o isopor na tampa. Coloquei ali também. Aí naquela parede não vai porque lá é madeira. Aquela madeira já é velha. If I stand all alone, will the shadows hide the colors of my heart? Blue for the tears, black for the night. Tears the stars in the sky don't mean nothing.